Estrada Blumenau, ponte coberto, uma atração turística aqui na localidade rural do município de Joinville. Princesa. E a estrada aqui dá acesso ao município de Estrada. Sonho do governador Luiz Henrique da Silveira é asfaltar a estrada de chão batido e transformando numa bonita paisagem turística. A região é muito bonita. Fato, ainda nós temos a reserva da Mata Atlântica com sua diversidade, formando um belíssimo ecossistema. O cara está na campanha, chutando água, lama para ganhar votos.